Bem, amigos da Rede Globo, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um unboxing tirando da caixa. Local bastante propício para isso. Esse é o primeiro produto que eu recebo da Black Friday da China. Chegou. Aí, eu nem lembro quantos dias foi, mas vou colocar aí na descrição do vídeo. Não foi muito demorado, não. Dei um gastozinho nessa Black Friday aí. Comprei mais ou menos uns 20 e poucos produtos. Entre eles, três aparelhos celulares e outros produtinhos mais baratos. Estourei o cartão. Vamos ver o que é esse aqui. Eu acredito que seja um cartão de memória e uma câmerazinha Wi-Fi. Espero que seja, né? Se eu conseguir abrir, vamos lá. Tá mais perto do que eu esperava. Olha, muito bem embalado. Olhei bem a embalagem, porque qualquer vestígiozinho de algum durex antes, tem que olhar bem, escorrer, estão desaparecendo muitos e muitos produtos aí, né? Tem que olhar bem para não perder. Olha, cartãozinho de memória, 64 GB. Comprei a promoçãozinha, 60 e poucos reais. Bem, classe 10. E minha câmerazinha Wi-Fi, promoção Gearbest, R$ 30. Isso aqui, 29 e alguma coisa, barato demais, cê é louco. Vamos ver. Papel, olha como ela vem. Olha aí, muito bem embaladinha, lindíssima. Tem mais. Basezinha, alguns parafusinhos para colocar na parede, um cabinho de dados. Só isso mesmo. Vamos aguardar mais produtos que estão vindo por aí. Obrigado. Valeu, galera.